Oi, gente! Tudo bem? Hoje é mais um vídeo pro canal. Seja outra estrela. Deixa o seu like, se inscreva no canal. O vídeo hoje é uma roleta misteriosa da mímica. mímica. A gente vai girar a roleta e onde ela parar vai ser o bichinho que a gente vai ter que imitar. Olha, gente, a minha tá sempre. Então, galerinha, deixa o like, se inscreve no canal, vê o vídeo até o final para vocês não perderem nenhum momento. Da diversão. E vai ser muito legal. Gente, parece uma abelha que eu fiquei assim, olha, de medo. Morre de medo. Então vamos lá? Jockey Pô. Jockey Pô. Ai, eu começo. Não, eu que ganhei, eu escolho. Você escolhe. Quer começar ou quer que eu comece? Vamos começar você passando vergonha. Ai, meu Deus. Não quero nem ver. Caiu. Gato. Gato, tem que atravessar a piscina fazendo. Não. Aí, agora eu tô vendo. Deixa o chinelo abandonado uma vez. Cobra! Uma cobra! Vem aqui! Vem aqui! Ele pegou a cobra! Deixa eu pegar essa cobra e uma chinela. Come! Joguei na piscina! Eu te peguei. Agora é a tua vez, cobra. Você. Ai, minha vez. Meu Oxi. Deus. Você Ah, o gato já foi, né? E a cobra? A cobra também. Um porco. Porco. Um porco. Peppa Pig. Peppa Pig. Volta aqui. Vou coçar as costas. Gostar as costas do porcão aqui. Perdeu até o chinelo. Perdeu até o chinelo. Sou eu. Tirar o porco aqui. Gira lá a roleta. Boa roleta. Não é pra destruir a roleta. Não é pra destruir a roleta. Aí deu. Vai cair a roleta. Não. É o último que caiu ali. Tá bom? Aê, um leão. Leão é bicho bravo. Eu vou comer você. Vai dar um kamehameha no leão. Faça um leão pra turma ali ver. Pra galera do canal. Morri de medo do leão. Morri de você. Não. Que leão louco. Não. Um leão de pijama. Agora Vou comer você. eu molhei todos os pés. Vou comer você. Agora é minha vez. Eu quero chegar. Cansa, né? Não vou tirar muito. É minha vez de tirar. Vai cair dentro d'água. Fui eu que girei. Posso girar pra você? Cachorro. Já girei. Cachorrinho. Um cachorro de madame. A Pinscher. A Pinscher levanta as orelhas. Tô vendo uma pessoa entrando. Eu dar um corredor. Tô cuidando aqui. Sou eu, a Pinscher. Deixa os pés de fora. Ela vai lavar os pés. Aqui é uma piscina e lava os pés. Agora a tua vez. Agora eu vou segurar aqui, senão vai virar ainda. É, tá bom? Que
louca? Uma vaca. Vai o chifre da vaca. Você dá uma chifrada, sou um boi. Nossa, um boi brabo. Não. Eu vou dar. Faça mu pro pessoal ver pra ver se Outra chifrada. Aí, agora é minha vez. Outra chifrada. Tchau. Agora eu vou tirar. Jacaré. Um jacaré. Sério. Jacaré. Sou um jacaré. Sou um jacaré. Vou comer. Jacaré. Sou jacaré. Agora é a vez da Maria. E o último não precisa nem girar. Não, tem que girar assim, não vai? É uma galinha, só tem um. Aê. Deixa eu girar. Girou, aê, parou. Galinha. Eu vou ser a galinha mais brava. Que nem essas que estão ali atrás, ó. Passa lá. Passa lá, galinha. Vamos. Ah, não, faça como galinha faz. Assim, ó. Cocó. Vou te dar uma picada. Uma galinha louca. Essa galinha... Não, não tá valendo essa mime. Como é que a galinha faz? Ó, ela faz assim, ó. Cocó. É louca. Tá com problema. E aí, pessoal, vocês gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, deixem muito like pra essa galinha doida. se inscreva no canal. Uau, seja alto astral. Deixa o seu like. E se inscreva no nosso canal.